Dan 3404 no Solos 47, giro na cabeceira oposta e Lima Via Bravo, senhor, para o Tango 612. Check, Bravo, Tango 612, o Dan 3404. Bom dia, Nova Quebec, ajuste no 0117, informe a altitude, local que sobrevoa e intenções. 1017, o Nova Quebec está passando vertical da BR-101. Se possível, cruza o aeródromo do ponto médio, vai até Balneário e Itapema e volta pela orla no retorno para Blumenau. 2 assente, tráfego único e navegante.